Então, eu me formei na AMAN. De lá, eu fui para Imperatriz do Maranhão, para o 50º Batalhão de Infantaria de Selva. Ainda na AMAN, eu fiz o curso básico paraquedista, né? Eu fui para a arma de infantaria. Quando eu me formei, eu fiz o curso de guerra na selva, no CIVES, tá? Passei 2 anos no Imperatriz do Maranhão e fui transferido para aqui, para onde eu estou agora, né? Para Boa Vista, no estado de Roraima. Quando eu cheguei aqui, eu estava com uma coisa na minha cabeça. Eu queria empreender. Eu queria montar alguma coisa, né? E aí eu quase montei diversas coisas. Eu quase montei um bar, eu quase montei uma padaria, eu quase montei um food truck, eu quase montei várias coisas. E aí eu estava indo para uma missão uma vez e um cabo falou para ele, eu tava conversando com um cabo e falando para ele estudar. E aí ele falou para mim: "Pô, tenente, eu quero estudar, só que não tem onde estudar aqui em Boa Vista." Eu falei assim: "Como assim? Não tem um cursinho pré-militar em Boa Vista?" "Não tem." E aí aquilo ficou na minha cabeça. Quando eu voltei da missão, eu pesquisei, realmente não tinha, e surgiu daí a ideia de criar o Elite Mil, né? A minha empresa voltada para carreiras militares, né? Então, eu comecei, foi o primeiro ano e meio do Elite Mil, foi muito difícil, eu perdi muito dinheiro, eu ainda estava no exército, e ainda, eu estava no exército e estava cuidando da empresa, não sabia de nada, né? E aí a gente, em 2018, né, nós iniciamos o trabalho online, com cursos online, né, onde hoje nós temos alunos de todo o Brasil que estudam para a gente, para as carreiras militares. E aí deu muito certo, vem dando, graças a Deus, e no ano passado eu optei por solicitar a minha demissão voluntária do Exército. Eu abri mão da minha carreira para me dedicar a esse negócio. Né, para me dedicar ao meu curso e para me dedicar a outras coisas também que surgiram a partir daí. Então, perceba, José, que a vida, ela não é uma linha reta. A vida não é uma linha reta. A vida tem altos e baixos. Na vida você vai fazer escolhas. E são essas escolhas que determinam o nosso futuro. Tá? Então, eu comecei a minha vida como um péssimo aluno, um cara que não tinha futuro nenhum. Tá? Não tinha absolutamente nenhum futuro na vida. Ingressei na faculdade, abri mão da faculdade para ir para um outro caminho que na minha cabeça iria ser melhor, realmente foi melhor. Segui carreira, né? Me formei na AMAN, segui carreira. Em determinado momento eu abri mão da minha carreira para ingressar em outra carreira, entre aspas, né? Ingressar no empreendedorismo. Tá? Onde eu tenho um leque gigantesco de possibilidades e posso trabalhar em coisas que eu realmente gosto e vejo o futuro.